as tribulações desta vida não te deixam nem por um momento. Vem chegando, entrando casa dentro. Tens um coração tão sofrido. A cada passo mostra um novo abismo e a tristeza tira o teu sorriso. Se a verdade não encontrou você, foi bom então hoje eu te ver. Aleluia! Não é tarde demais. Aprender a viver é ver Deus dentro de você. Não é tarde demais. Abre o teu coração, deixa ele mudar tua vida. Revive a vida, nunca dá em nada. E ser feliz virou ponto de fada. Deus te chama agora, se decida. Não tem mais rumo, nem voltar.